Número 7, desculpe. O processo 48.500.0023.11.2016.74. Trata de resultado da audiência pública número 44 de 2016, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da metodologia de verificação das metas dos planos de universalização. Relator, diretor José Jurosa Júnior. Então, a portaria 4.036, que aprovou a agenda regulatória indicativa da ANEEL para o biênio 2016-2018, contemplou em seu item 40 a atividade aprimorar a metodologia e verificação do cumprimento de metas de universalização, prevendo em seu cronograma a realização de audiência pública no segundo semestre de 2016. E por meio da nota técnica número 96, de 1º de julho de 2016, a SRD e a SFE apresentaram proposta conjunta de aprimoramento da regulamentação. E na 25ª reunião pública ordinária de 12 de 7 de julho, a diretoria da ANEEL instaurou a audiência pública 44 na modalidade de intercâmbio documental entre 14/7 e 13/8/16 para colher subsídio e informações adicionais sobre a proposta de aprimoramento. E por meio da nota técnica 146, a SRD e a SFE analisaram as contribuições recebidas na audiência pública, submetendo as conclusões à diretoria colegiada da ANEEL. Em 16/11, o processo foi retirado de pauta da 43ª reunião ordinária da diretoria. É o relatório. Isso daqui, na verdade, eu não precisava ter lido aqui, né? Era só para a gente tratar do desconto. Então, o que nós fizemos foi uma conversa com a área e achamos que seria um valor bastante razoável, 50% e 25% a partir do próximo ano. Então, no primeiro ano, após a data efetiva que ele tinha que entrar, ela tem um desconto, mesmo que ele cumpra naquele ano, 50%. E no subsequente, 25%. Então, foi uma análise de sensibilidade, como o diretor Romeu falou na reunião passada, podia ser qualquer valor, né? Seria uma escolha, e a escolha recaiu sobre esses valores. Então, eu trago esse posicionamento para os senhores. Bem, então, de fato, doutor Jurosa, lembrando aí de que o assunto já tinha sido discutido, debatido, aliás, bastante debatido, né, com reunião, uma apresentação técnica, né, Jurosa, o que ficou de fato pendente, por essa razão foi retirado do processo de pauta, é para fazer essa análise de sensibilidade para talvez calibrar melhor aquele nível de desconto quando há uma solução, uma apresentação voluntária sem ser por via da fiscalização, né? Então, tinha sido imaginado, pelo que eu me lembro, 95% se ocorresse no primeiro ano, o ano subsequente, né? E 50% a partir do segundo ano. E aí o que você está aqui reapresentando é com a ideia de que a redução seria para 50% no primeiro ano ao invés de 95% e de 25% a partir do segundo ao invés de 50%. É isso? Exatamente isso. Bem, de minha parte, eu fico bem mais, vamos dizer assim, acho que está bem calibrado esse percentual. Eu estava com aquele certo desconforto com os tais 95% e o próprio 50%, né? Porque aí tem que escalonar como você fez. Isso, exato. Então, eu acho que, doutor Reive, doutor Tiago, estamos de acordo. Então, Jurosa, eu acho que podemos, né? Aí, o doutor Jurosa, naquela oportunidade, já tinha, inclusive, lido o dispositivo, né? Foi na fase de discussão, que não estava propriamente no dispositivo, né? Mas na apresentação técnica que está no ato. Então, exatamente. Acho que estamos ok. Já está em votação? Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Eu também voto com o relator, portanto, proclamo que a diretoria decidiu por aprovar a resolução normativa, conforme a minuta anexa. E aí, então, só frisando bem, aquele mesmo conteúdo que discutimos na reunião passada, agora com essa modificação que já foi explicada no percentual de redução do impacto lá tarifário, que aprimora, então, a metodologia de verificação do cumprimento das metas dos planos de universalização, alterando a resolução 223/2003, 488/2012 e o submodo 4.4 do PRORET. Próximo item.